Bom dia, amigos. Bora fazer um videozinho teste rápido aqui de mais um equipamento que eu consegui comprar para melhorar a qualidade de áudio, né, captação de áudio do vídeo aí, para vocês passarem a entender melhor e minha voz não é muito alta, né? Videozinho teste rápido aqui, só para ver se tá para ouvir minha voz legal, mesmo uma distância legal aí de 2,5 metros, 3 metros por aí. Latinha aqui. Deixa eu dar uma conferida. 19 metros, nada de longa distância. E mesmo porque eu tô sem chumbo, cara. Como é que pode um cara que fabrica forma e tá sem chumbo? Nunca mais eu fui comprar o fio de chumbo lá. Tava pra cidade, vendo os jogos da Copa e voltei, me embalei nos trabalhos das forminhas. Fiquei sem tempo, né? Hoje que eu tive um tempinho, vou dar uma brincadeira e testar esse equipamento que eu comprei aqui. Bora lá pro teste aqui, tá tirando nas latinhas aqui que eu vou estar mostrando para vocês e ver se ele capta bem, né, a voz. E eu vou estar tirando sem supressor aqui que eu quero ver se ele capta o barulho do tiro, né? Totalmente. Estarei removendo o supressor. Parece que é infinito. Ah, não, saiu. E bora tirar na lata aqui. Tá a PCP sem o supressor. E que vergonha, né? Só isso de chumbo, cara. O que tem lá é tudo de teste. Tudo doidão lá, tudo cheio de poeira às vezes. E ali, latinha lá, opa, 19 metros. Bora ver o que acontece. Bora pro teste, né? 110 bar de saída. Slug de 2 gramas. É uma senhora bruta pancada, cara. A outra da esquerda lá, a última. E agora a do meio. Minha Nossa Senhora. Bora, deixa eu mostrar aqui o que aconteceu com os alvos. Deixa eu lá recolher os alvos. Ver o que aconteceu com eles. Minha Nossa Senhora. Que é isso? 19 metros. Um tiro para cada alvo. Muito bem, meus amigos. Olha só. Estrago completo. Sem dúvida, né? 110 bar de saída com válvula de alto fluxo. Quer dizer... Deixa eu botar o ângulo, aumentar mais aqui. É uma senhora bruta de uma porrada. Breve, eu vou comprar fio de chumbo. E vou estar testando longas distâncias. Vou fazer uma forma para mim, né? Mereço. A venda das formas estão aí, todo vapor. E hoje é dia de descanso. Amanhã tem jogão, hein? Bora lá.
Espero que vocês tenham gostado da qualidade do áudio. Vocês me digam aí, que eu vou dar uma... Olha só, ficou legal. O que vocês acharam, comentem. E bom dia pra vocês, mano. Atiradores, atiradoras, amigo que apoia o canal. Feliz, muita conquista. Torno aí. Esse barranco aí de 40 metros, subi um troço de 450 e tal quilos, mas foi possível. Valeu!